O nosso encontro presencial foi um sucesso, mas queremos ficar conectados com você que é apaixonado pelo agro durante todos os dias do ano. Por isso, muita coisa te espera. Só no AgriShow Digital você encontra artigos e materiais exclusivos com dicas sobre processos, maquinários e tecnologias para melhorar sua produção. O AgriShow Conecta te aproxima de grandes especialistas nas mais variadas áreas, com excelentes entrevistas que você só encontra nos nossos canais. A gente também te coloca por dentro de histórias pra lá de inspiradoras, de mulheres que fazem a diferença no agro com o AgriShow pra elas. E na AgriShow Experience, você pode se conectar com produtores de todo o Brasil, entrar em contato com expositores e conferir palestras, webinars e outros conteúdos sobre o agronegócio. Tudo isso você pode receber em primeira mão com a nossa newsletter. Viu só como você tem vários motivos para estar com a gente o ano todo? Continue acompanhando todas as nossas redes sociais e nosso site. Afinal, a AgriShow está sempre com quem é do agro.